You think you can fix me? Jean, you are not broken. This is the end, beautiful friend. The mind is a fragile thing. It takes only the slightest tap to tip it in the wrong direction. This is the end. Charles, what did you do? I had to keep her stable. I protected her. From the truth? X-Men Fênix Negra estreia em junho de 2019 e é mais um dos filmes aí dessa série de filmes sobre X-Men. Dessa vez, a gente vai ver um pouquinho mais a fundo uma problemática da Jean Grey, a Fênix Negra, porque a gente está vivendo numa época ali no X-Men que o professor Xavier tem que lidar com o fato de que os X-Men agora são heróis nacionais. E toda essa perspectiva do professor Xavier tendo que ali lidar com todo mundo e com essa ideia, essa concepção, essa identidade de herói, né? Lembrou muito outro cara que também tem que treinar e educar mutantes, que no caso é Umbrella Academy, que também tem adaptação para Netflix, mas é uma HQ do Xavier do Way, sim, se não ouviu errado. Ex-vocalista do My Chemical Romance. Tá lembrado da época emo ali? Enfim, é dele e do Gabriel Bal, brasileiro, né? E é muito legal, é uma história em quadrinhos que conta a história de 7 crianças que nasceram ali no mesmo dia. Na verdade, começaram a acontecer uma série de nascimentos no mesmo dia que mães se descobriam grávidas do dia para a noite e tiveram esses seus filhos, foram 42 crianças e 7 são adotadas por esse senhor que começa a colocá-las na mesma casa e educá-las para combater o crime na cidade. Mas é claro que não vai ficar só nisso, né? A Umbrella Academy é uma série e também na série, no seriado da Netflix, a gente também tem, enfim, a história de cada um dos 7 mutantes ali, né? Das 7 crianças. Does anyone wish to speak? It was a monster.